Estamos indo para Lake Home now. Why are you keeping me at a distance? All that I'm asking for is forgiveness. Are you even listening? Am I talking to myself again? Esse aqui é o nosso quarto. O hotel chama Villa Sor... What? Sorbelloni. Ai, que sotaque lindo. Villa what? Vira aqui, senhor italiano de Taubaté. Que é? Villa Sorbelloni. Não, do this. Villa Sorbelloni. Acabamos de chegar aqui e eu tô sem fôlego. A gente só deixou as malas e a gente vai sair agora porque eu quero aproveitar o máximo dessa cidade. Ó, nosso hotel é aqui, entrando aqui. Aí saindo, ó, o lake tá todo em volta. Aqui já tem os restaurantes e a cidadezinha tá bem aqui. Estamos subindo aqui nas vilinhas. Ai, eu tô me sentindo nos filmes. Olha que bonitinho aqui, ó. Pelo que eu vi é tudo assim, ó. As lojinhas, restaurantes ficam nessas vilinhas e as ruas são bem estreitas para dirigir. Estamos aqui jantando, mais pasta para variar, vou voltar rolando para a Sidney. E o que eu notei aqui é que as pastas elas são mais densas, não são tão molinhas como em Sidney. What do you call? É o dente. É o dente. As pastas são mais... italiano? É mais dura, né? Não é tão molinha quanto as massas de Sidney. Já é a terceira massa que eu como e eu tô notando isso, ela é bem durinha. Mas é bom. If you love me, say so. If you love me, say so. Bom dia, gente! Hoje é dia 3 da viagem, tá passando tão rápido. Esse aqui é meu look do dia. Ixi, tá tocando. O sino já é 9 horas. Esse macacão aqui, gente, já mostrei no meu vídeo de comprinha. Se você não assistiu, vai lá. Esse sapatinho aqui a gente comprou ontem na vila. Olha que lindo. Paguei 59 euros porque eu tava com outro salto ontem. Mas mais que o salto seja baixinho, eu tava enganchando tudo nas pedras. Aí eu achei esse aqui na vila. Coisa mais linda. Eu já queria comprar esse estilo. E ele é super confortável. Dá pra bater perna o dia inteiro. E hoje amanheceu um dia maravilhoso, gente. Eu acordei, a primeira coisa que eu fiz foi olhar no celular pra ver como que ia estar o tempo, né? Tá sol, a gente tá no paraíso. Então vamos lá curtir o dia. Vamos tomar café da manhã agora e aproveitar esse paraíso. Why when I call you never answer? I try to talk, you keep on dancing. I can feel you on my skin, but am I only dancing with you? Where do you go, mother? Varena. Varena. No Varena, so you don't pay on the ticket. Come on. Varena, no Varena. And I know that you don't owe me nothing at all. Ain't no way I'm... Estamos indo para Leno. Next stop is Tres Mes. What? No, it's the one at 12:10. Chegamos aqui em Leno, que é uma cidade vizinha da onde a gente está. Aqui parece um pouquinho mais calmo que Bellagio, né, que é onde a gente está. Parece ter mais casinhas aqui, ó. Parece uma área mais residencial, não tão turística. Mas eu tô andando aqui quase caindo, porque olha essa vista aqui enquanto eu ando, gente.
Italian tradition coloring cameo, but it's a question of if she likes it or not. Well, definitely it's Italian. It's part of the culture. Decisions, decisions. If you want a memento, I'll choose the memento. Yes, sir. It's like a piece of art. You I guess so. Really enjoy and like it and appreciate the workmanship because that's true. It's been used since 2000 years. So that's what I'm thinking, new. Yeah. It's not a new idea. No. Always in fashion, you never get in fashion, out of fashion. Okay, you're convinced. No, and I don't want to convince you either. I don't want to convince you either. Buy something more and more meaning with the area where you are. Yeah, that's right. That's what I want. And you know, it's not so easy also to find in every place in Italy where you go. In that shop, they sell cameos since 120 years. In this, in which one? In that shop. This one? The culture of the shop is selling cameos since a long time ago for the great-grandfather of Fiona. Now you have a cameo. So that is something you can give also to somebody else from there. But not to our son. What's called Mora? No. Maybe a puppy? Estamos aqui para nossa vila, para Bellagio. A gente conheceu duas, Leno e Verena. Verena, acho que não é lindo também, mas acho que não compensa muito conhecer, porque não tem muita coisa. Verena é maravilhoso, mas é bem estreitinho, bem pequenininho, tem muitos restaurantes. É lindo também, mas eu acho que, se for para ficar claro que eu não conheci todas as outras vilas, né? Porque, ó, a gente está aqui sentado agora, ó. E o barco, ele vai para várias vilas, a gente só conseguiu conhecer duas, mas entre as duas que a gente conheceu, Bellagio, que é que a gente está, é a mais bonita, é a mais ampla, tem mais coisas para fazer, mais restaurantes, mais lojinhas, mais lugares para explorar. George Clooney lives here as well. Verdade, gente, George Clooney mora em uma dessas vilazinhas aqui. Wow. Só quero ser vizinha. Holiday. Buongiorno, estamos no dia 4 de viagem. Cecília já tá começando a ficar estranho. Agora são 7 da manhã e a gente acordou para ir pra academia, né? Porque já colocamos 1 quilo aqui. A gente só come nesse lugar. Enfim, a academia estava fechada. Sabemos que é a artimanha de Satanás para engordarmos. Então a gente vai correr por aqui mesmo, né? A vista não ajuda muito. Vai fazer o quê? Da hora? I don't know. Alright. Ready? Ready? Go. Quem é que corre e chora? A gente tá parecendo uma pessoa que tem mais alergia que eu. Aqui. Corri e já tem toda a energia quebrada, gente. A gente consegue ver os pólenes voando no ar. Voltamos da corrida e eu decidi lavar o cabelo, que fazia mais de uma semana que eu não lavava já. Vocês acreditam que o cabelo durou uma semana daquele jeito? Não fica oleoso, gente. Então tô fazendo uma escova bem rápida e vagabunda. Porque a gente tá indo pra Verona, que é um dos lugares que, sem dúvida, eu tô mais empolgada pra conhecer, porque foi por causa de Verona, né, na verdade, que essa viagem surgiu. Porque acho que em dezembro do ano passado, que lançou aquela música Tigure Goodbyes, né, que eu não parava de escutar. E o James, mulher, você não para de escutar essa música. Eu falei, eu nunca vou me conformar. Porque eu comprei o ingresso pra ir no show do Sam Smith 3 anos atrás, lá na Austrália. E bem no dia, ele ficou doente, gente. Cancelou o show, eu fiquei muito mal. Eu falei, não me conformo de ter perdido o concerto. Ter perdido não, né, dele ter cancelado. Aí eu sei que eu tô sentada na sala com o James, dá 5 minutos, ele fala assim, vamos assistir o concerto dele? Eu falei, mentira, ele vai voltar pra Austrália? Aí o James, não, na Itália. Eu quase caí pra trás. E aí o James começou a planejar toda a nossa viagem, que está acontecendo nesse exato momento. Então eu tô muito, muito, muito empolgada, porque o show é amanhã,
na Arena de Verona, gente. Naquele lugar lá que é redondo, todo antigo. E é um negócio que eu tô esperando assim há 3 anos, né? E não podia ser num lugar melhor do que na Itália. Então eu tô muito empolgada. Tô um pouco triste, tenho que confessar, porque, gente, eu nunca vi lugar tão lindo quanto o Lake Como. Assim, se você tiver a oportunidade um dia na vida de vir esse lugar, venha, porque é surreal. Cada centímetro dessa cidade é um suspiro. Tão lindo. Mas enfim, deixa eu correr aqui, porque eu ainda quero aproveitar um pouquinho. São 10 horas. E o James quer sair mais ou menos muito empolgada de estar aqui, uma das cidades que eu tava mais ansiosa, já falei isso, né? A gente tá hospedado num hotel chamado Palazzo Victoria, acho que é isso. Fica bem no centro da cidade, tipo, o castelo tá aqui do lado, a casa de Julieta tá 6 minutos andando. Então, como a gente tem pouco tempo, a gente quis ficar bem aqui no centro mesmo pra ter fácil acesso a tudo. Hoje a gente tem um jantar. Infelizmente tá chovendo, mas acho que vai parar daqui a pouco. Eu vou me arrumar que a gente vai sair pra um jantar. Uns amigos do meu cunhado, que é casado com a Jéssica, irmã do James, eles têm um restaurante aqui. Então já tava combinado a gente jantar no restaurante deles, conhecer o restaurante deles. Amanhã também a gente tem bastante coisa planejado, né? A gente vai fazer os pontos turísticos principais. Quero provar sorvete que eu ainda não provei. Tô muito empolgada, gente. A gente andou assim, ó. Que é tudo viela, né? Aqui na Itália, né? Eu ia falar Austrália. E tem um monte de loja legal também. Então, assim, é bem antigo, mas ao mesmo tempo moderno. Olha essa televisão, gente. Vocês já viram a televisão com moldura? Estou passada, quero uma. James foi estacionar o carro e assim que ele chegar, eu desço pra mostrar pra vocês lá embaixo, porque até cabeleireiro tem aqui, gente, nesse hotel. Oh, tell me there's a river I could swim that would bring you back to me. Cause I don't know how to love someone else. I don't know how to forget your face. Your love, God, I miss you every single day and night. So far away. Estamos aqui no restaurante. Não, restaurante. Resto what? Restaurante. Restaurante. So we're here in Verona. Mm-hmm. We are outside of the city and you didn't want to come. But now I'm happy. Because she's a city girl. She always likes the city. É and I'm a country boy and I love being in the country. What the hell are you doing, man? Animated. Anyway. What are you doing? We're out in the country. Eu não queria vir porque eu pensei que era muito longe. E eu queria aproveitar o máximo da cidade. Então a gente dirigiu mais ou menos uns 20 minutos da cidade. Estamos aqui nesse... Você não tá tocando. A igreja. Uma igreja. Em todo lugar, toda esquina tem uma igreja aqui. Mas enfim. What's the name of the place? O nome do lugar é... Ristorante Grotto de Gorgana. I think it's a C. Gorgana. Going with this lovely Rubinerea Amarone. It's recently won an award wine, Amarone. But it's a little bit young, so just been released this year. This is 12 years old, so many would say you need to wait 10 yeah. years before it's really good. Yep. You have to wait 5 before it's sort of worth drinking. This is the Rapasso. Yes. Oh, it's very different. Very different. Yeah. Sweeter? Sweeter. It tastes like red wine, a little bit different. E o legal é que a gente tá pra matching, né? Combinar com os vinhos. Three
Abre a porta, Maria. Romeo. Romeo. Ai, que lindo! Oh, come on. Breakfast is served here. Little bottle of champagne. And we have drinks tonight at 8 o'clock in the courtyard. What? With no one else there. Oh my gosh. A casa da Julieta também aqui. Gente, eu tô vizinha da Julieta. Não acredito. Não acredito. Não acredito. Bom dia, gente. Estamos aqui no dia 5 ou 6 da viagem. Já até me perdi. Mas enfim, estamos começando mais um dia maravilhoso nesse paraíso de um hotel diferente. Sim, mudamos de hotel, gente. Essa manhã, por quê? Como eu mostrei pra vocês, o hotel que a gente tava é maravilhoso. Porém, eu não mostrei pra vocês a parte do banheiro, porque eu não queria falar mal do hotel, né? Mas eles colocaram a gente num banheiro pra deficientes físicos. O que não tem problema nenhum, né? Se a gente tivesse ciente que eles iam colocar a gente naquele quarto. E quando você paga 500 euros pra ficar no hotel 5 estrelas, você não espera até ter dificuldade pra se locomover dentro de um banheiro que tá equipado pra receber pessoas com necessidades, né? Pra ser bem sincero, não é uma coisa que eu me incomodo muito, mas casei com uma pessoa tanto quanto metódica, né? E ele ficou, tipo, a gente pagou mó caro pra ficar esbarrando em equipamentos e tal. Então ele começou a procurar, a pesquisar, né? Porque hoje tem show do Sam Smith, ou seja, a cidade está lotada e tava tudo assim, book out. Mas meu marido, gente, você não tá entendendo? Você não conhece esse bicho, não. Quando ele bota o negócio na cabeça, olha o hotel que ele encontrou, gente. Tava tudo book out e ele encontrou simplesmente um hotel do lado da casa de Julieta. Olha aqui, a casa de Julieta tá aqui, que é um dos pontos turísticos mais famosos de Verona, ó. Pessoal, tudo aqui tirando foto. E ele encontrou um hotel mais lindo, porque a gente tinha pegado só um quarto. O quarto que a gente tinha pegado antes era bem menor. Esse aqui tem 30 metros quadrados. Olha só que lindo, bem romântico. E detalhe, a gente pagou metade do preço. Esse aqui custa 250, gente. A gente tava pagando 500 no outro. Eu tô simplesmente passada que ele conseguiu esse hotel. Pra você ver, né? Às vezes coisas acontecem porque coisas melhores estão por vir. E agora eu virei vizinha da Julieta nesse quarto maravilhoso. Aqui tem um hall de entrada, uma cômoda, uma câmera, não sei porquê. Vai ser uma câmera filmando o quarto. Ópera tocando. E o nosso quarto. Olha que gracinha, gente. Estamos indo aproveitar um pouquinho da cidade agora, gente. Começamos o dia bem. E eu vou tentar marcar um encontrinho também com algumas pessoas que moram aqui em Verona que querem me ver. E à noite tem show. Is that the name of the hotel? Yeah. Okay, o nome do hotel é Sogno of... se não se fala esse nome. Sogno of the Juliet. E saindo daqui, ó. É super busy, porque o ponto turístico mais famoso tá aqui na nossa frente. Todo mundo ali fazendo fila pra pegar no peito da Julieta, que aparentemente dá sorte tocar na testa esquerda dela. Go over. Touch that boob. Oh dear. Hey, that's enough. Seriously. I'm supposed to grab hold of it. Feel this way, don't know what you do. Hold my hand, could you? Entramos aqui na casa de Julieta. Vocês podem ver, tá faltando uns cômodos. So this is what we do here, ready? What? Ah, então, oh, oh, this one. Bom, enfim, acho que todo mundo conhece a história de Julieta. Não se sabe, na verdade, se existiu ou não uma criação de William Shakespeare. A única coisa que eles garantem é que as famílias Montec e Capulet, as duas famílias, na verdade, existiram, isso foi comprovado, mas a história, o romance, que eles se mataram e tudo mais, ninguém se sabe. Mas que a bonita história é. Be who you are, you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. Oh,
Acordamos cedinho aqui pra explorar a cidade. Tá um dia maravilhoso e haja coragem pra fazer vlog no meio da cidade com todo mundo olhando. Mas enfim, é impressionante como o sol deixa a cidade muito mais linda, né? Porque a gente chegou, deu uma volta ontem, mas tava chovendo. Então fica tudo mais encantado. Como eu falei, é aquela mistura de monumentos antigos com moderno. Tem um monte de lojas super legal aqui. Eu vou ter dúvida pra falar pra vocês qual a cidade que eu tô amando mais, porque é tudo maravilhoso, gente. Eu amo Sydney, eu mudaria de lá, mas não tem história, sabe? É, e o que eu tô sentindo assim na Europa é que tem história. Tipo, você respira história. Verona, como vocês podem ver, então é muito diferente. E, embora seja uma cidade pequena, tem 259 mil habitantes, é a segunda maior cidade de Veneto, só perde pra Veneza. Pelo que eu pesquisei, pelo que as pessoas falaram pra mim também, dá pra conhecer a cidade toda, os pontos principais, né, em um dia, que é o que a gente tá tentando fazer. Anselmi, com as brasileiras. Olá! E, gente, conversando sobre a cultura italiana, que eu falei pra elas que eu tava imaginando como que é uma casa aqui. A gente vê as casas por fora, né? Mas assim, eu fiquei me perguntando se era antiga ou se era mais moderna. É dentro. Geralmente eles gostam de conservar fora o aspecto mais antigo. Mas dentro eles modernizam mais, mas dão muito valor ao que é antigo, que é o que tem valor mesmo. Não é aquela coisa tudo moderno, não é aquela coisa tudo novo, entendeu? É outro conceito. Tia BMW é assim, jeito. De fachada. É, isso eu vou vir de todo jeito, não importa. Com o pescoço doído, mas eu vou. Foi maravilhoso, viu, meninas? É, obrigada. Obrigada. La ta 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 la ta. Ah, não? Ah. Alright. Make me go through it. Only to burn me to the ground. Is it that easy? Vocês viram, Verona tá lotado hoje, né? 30 graus. Tá uns 30 graus, então a cidade tá entupida. É, mas o James encontrou esse rooftop que fica nesse hotel. What is the name? Due Torre. Gente, maravilhoso. E olha aqui. Super tranquilo, não tem ninguém. Então se você quer namorar e aproveitar a vista da cidade, porque a gente tá bem no alto, né? Então dá pra ver a cidade toda de cima, numa calmaria que só. É uma boa opção. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Uma coisa muito legal da Itália que eu não posso esquecer de falar é que assim, você pede um drink e eles trazem comida. Todo lugar que a gente foi beber, eles trazem chips ou esses bagunhinhos aqui, ó, que eu não sei o nome. Esse aqui, que chique. Gente, isso aqui é de graça. E a gente só pediu o drink. Isso aqui é de graça. Maravilhoso. Isso nunca vai acontecer em Sydney, tá? Se vocês estiverem pensando em fazer um tour pro Sydney, lá não acontece isso não. We're just having some dinner. What are we having tonight? Pasta. We're gonna have a pizza. And then we're gonna get ready for Sam Smith. Now I've got it to eat my space. I won't let go of you. Let's hope it doesn't sound like that. Pizza's so big. I'm not gonna be able to eat all of this. I'll do it. I'm not even hungry. Carbs. You have carbs in your beer, you have carbs in your pasta, and you have carbs in your pizza. What's a man to do? Have sex. To burn the calories. You can't say that. My God. Estamos aqui, ó. Vazia, gente, a casa de Julieta, somente para nós. Meu Deus, eu estou me sentindo uma princesa. There's no one here, there was like a thousand people here before. Look, This is much better, this is Albert. This is James and Renata. Gente, seriously, olha a balcão da Julieta, querida. Isso aqui tem flores, meu amor. This is James and Renata's balcony. If you want to come visit this place, visit Jane and Renata's. Aqui sim tem história. Just did you see a mini bar in the room? I did not. No, just poison it. It die. No. Why not? Oh, there's one above us. Damn it! Who's that? Man, what number are we? Oh, first one up.
Ok. Gente, mas é sério, olha que especial que é esse balcone, porque só tem esse aqui, ó. Primeira balcony. Must we get breakfast in the morning? That's right. In bed, guys. Yes, that's right. Can we go? Let's go. Chegamos finalmente. Deu certo, tô emocionada. Olha isso. Essa arena foi construída nos anos 30 e é um dos maiores anfiteatros do mundo. E a gente tá tendo prazer de vir aqui agora assistir o concerto de um dos melhores cantores do mundo. Gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker this tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Maybe we don't stand a chance. It's sad, but it's true. We were driving past it on the way to the hotel, and I saw the outside, and I remembered that when I was 15 years old, I came to Italy with my school, and my teachers took me in here, and we went for a tour around this whole place. This is fucking mad that I'm sitting here with you. So I just want to thank every single one of you for making this possible. This is incredible. I want to start tonight with a song that is very, very close to my heart. I was 19 years old and I moved to London away from my family for the first time. And I was working in a bar full time, wanted to be a singer so, so bad. And I met this guy called Jimmy and we got in the studio with each other. And this was the first song that we ever wrote together. Told me not to cry when you were much too strong. Can I lay by your side next to you? Serviram café na cama pra gente aqui, ó. Olha que delícia. É muito romantismo. Não é que você não seja romântica, você não consegue não ser neste lugar. Olha que lindo. Estamos, acho que no dia 6 ou 7 da viagem. Esse aqui é o meu look e estamos nos despedindo de Verona e indo pra Veneza. Agora já são 10 horas da manhã praticamente, então a gente vai pra Verona de carro, fica lá até amanhã de manhã, depois pega um trem pra Roma. Enfim, partiu, estrada.